galera, hoje eu tô aqui na Del Rô Atacado e vocês vão ver modinha. Aqui tem modinha no plus size, tem modinha slim, tem calça jeans na promoção e tem biquíni na promoção, correto? Corretíssimo. Eu tô aqui com a Morgana e a Morgana vai falar pra gente dos detalhes das peças. Morgana, fala pra gente dessa peça. Então agora a gente está trabalhando com a linha Plus, modinha também. Essa aqui é uma modal, está R$35 no atacado. A gente tem esses dois tons de xadrez. Tem agora também a calça Cirré, tá bom? Do GG ao G3. Olha só. E no slim a gente tem do P ao G. Fala valores, fala valores. R$35, meninas. R$35 a calça. E a camisa? R$35 também. R$35 também. Isso. E esse vestido maravilhoso? O vestido, a gente tem ele no G e GG. Tem bastante variação de cores. Ele tá R$40 no atacado. R$40. E o tecido material dele? Canelado. Canelado. Super gostosinho de vestir. Gente, olha que lindo. Lindo, lindo, lindo. Looks aqui agora no plus size. Vamos de promoção já? Vamos falar de promoção. Fala pra gente, Morgana. Calça jeans, meninas, que a gente tá sem grade, tá bom? Tem poucas unidades, são últimas peças na loja, R$35 atacado. R$35 com lycra. Com lycra, cintura alta. Cintura alta. Ó, bastante Destroyed. Detalhes, ó. Bacana. Tem outras cores de lavagem? Tem outras lavagens, tem calça flare também, tem mais skinny, tem mais foto lisa, lá no Insta? Tudo lá no Insta. Show de bola, hein, gente? Promoção, então, R$35 as calça jeans. Fala que veio pelo SS Brás, beleza? Agora vamos mostrar essa aqui. Essa aqui é maravilhosa. Calça Corino, tá bom? Saindo R$30 no atacado. É tamanho slim, tá vestido de um 36 ao 42. Também temos diversas cores. É jogger, né? Isso. Vou mostrar essa outra aqui também, que é sucesso. Ah, essa é a queridinha calça Prada, do P ao G, tamanho slim, servindo também no 36 ao 42, diversas cores. E o tecido dela? Malha crepe. Malha crepe, linda, hein, gente? Tem outras cores, né? Tem pink, tem rosa bebê, tem bastante coisa. E esse conjunto? Conjunto moletinho, também, que foi muito pedido. Com chegou bolso. Aqui na Del Rô, com capuz, bolso. Tá saindo R$60 atacado. R$60 atacado apenas. Vamos mostrar mais. E olha essa peça maravilhosa, gente. Dá pra fazer conjunto também. Fala pra gente, Morgana. Essa é uma composição, meninas, feita aqui pela Anne, que vocês já conhecem bastante aqui na Del Rô. A parka, tamanho slim. A jogger, slim. Os dois são tecido bengaline, tá bom? Vestem super bem, do 36 ao 42. E a composição é junto com a blusinha suede, que a gente tem do P ao G2. E qual que é os valores? R$18 do P ao GG, G1, G2, 23. É só a camisa, né? Isso, só a blusinha. Só a camisa. A parka tá saindo R$40 atacado e a jogger R$35. Preço maravilhoso. Dá pra levar o conjunto aí, vai gastar menos R$100. Olha isso aqui, gente. Esse aí é um lançamento da Del Rô, conjuntinho que a gente trouxe no slim, agora no plus size também, no canelado premium, saindo R$55 atacado. R$55 atacado, olha que lindo. Vamos mostrar mais. Essa aqui? Ah, essa daqui é a camisa Pied Modal, tá bom? Materialzinho canelado, com o jacquard incluído nela. E essa daqui é o short saia Vanessa. A blusinha tá saindo 35, o short saia tá saindo 28 ou 4%. Olha, promoção 4%. Tem outras cores também, diversas, tá, gente? Diversas cores e detalhe, tá? Ele é do M ao G1. Do M ao G1. Que maravilha. E esse aqui? Tá, é o nosso conjunto jacquard, tá bom? O tecido também canelado com jacquard nele. Ele tá saindo R$60 atacado, no tamanho slim, vestido do 36 ao 42. Tem várias opções de cores. Manguinha princesa, que lindo. Esse aqui também é o conjunto, né? Isso, é o conjunto, o conjunto. Qual que é o valor do conjunto? R$60. R$60 apenas, gente. Lindo, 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 lindo. Olha esse outro. Conjunto Suíça, nosso queridinho. Temos diversas cores, no tamanho slim, vestido do 36 ao 42. Saindo R$50 no atacado. Ótimo. E esse outro? Esse é o Paris, que foi a mesma proposta que a gente mostrou ali. Sim. No plus size. No slim ele tá vestindo do 36 ao 42, saindo por R$50 no atacado. Olha só, gente, tem precinho maravilhoso. Olha outro conjunto. Na mesma proposta, né? Só muda
os detalhes aqui, é no canelado. Isso, também. No canelado premium, tá bom? Que é uma qualidade assim, ó. Superior. Qualidade Del Rô. Qualidade Del Rô, então é nota 10. Olha só, esse aqui é cropped. Isso, esse é o cropped de viscolycra, os cropped de princesa e o nozinho, eles estão saindo a R$15. R$15. Tem diversas cores. Aqui a gente pode ver o modelinho da calça Cirrê de novo, ó, no manequim slim. R$35 atacado, gente. Olha essa outra calça. Olha, esse aqui é o mesmo, né? Isso. Só que outra cor. Olha que linda, gente. Olha essa cor, que linda. E olha o detalhe dessa calça. Que calça, cintura alta. Cintura alta, essa é a calça pérola. A gente tem ela do P ao G, saindo R$30 atacado. Tem os detalhezinhos dela, tem fecho ali no várias tornozelo, cores. Várias cores também. Aqui também é a mesma proposta lá, só que é o slim, né? Isso, a mesma proposta, só que é o slim. Também tem diversas cores, saindo R$40 atacado. Aqui, ó, tem também blazer. O blazer, a gente tá do M ao GG, tá bom? O GG tá servindo o plus. Ótimo. Ele tá saindo R$35 atacado. Shorts. O short, ele tá saindo a R$25, ele também tem do P ao G, e tem a composição dele é com o bodyzinho canelado, que tá saindo a R$20. Ótimo, o shorts ele é bengaline, né? Isso, bengaline. E esse aqui é o pijaminha? Pijaminha na Del Rô também, chegando o inverno. Esse, na proposta manga curta, ele tá saindo R$35 e tem do P ao GG e tem 4 variações de cores. Ótimo. Galera, aqui na Del Rô você encontra tudo, tudo numa loja só. Faz um pacote só e um envio só, né? Facilitar a vida de vocês. Isso mesmo. Ó o cropped. O cropped bengaline, ele tá saindo a R$15, tá bom? É tamanho slim, tem várias cores também. Aqui é um saia. Short saia. Exatamente. Foi tão queridinho e tão sucesso do MLG que a gente trouxe agora no Plus também. Olha que bacana. Ele tá saindo R$30 no tamanho slim ou tem um combinho de 4x100. Olha que bacana. E no G1, no Plus Size, ele tá saindo R$35 atacado. Ótimo. Galera, olha aqui, ó. Pra você que tem medo, ah, vou ficar sem peça. Não vai não. Todo dia chega a reposição. Elas pedem pra eu não mostrar a bagunça aqui, mas olha aqui, ó. São fabricantes, então, ó. Tem muita peça aqui, tá? Agora vamos aqui de biquíni? Biquíni na promoção. Fala pra mim, Morgana. Os biquínis, eles estão saindo agora. Tinha o combinho que era 5x100, meninas. Agora, todos eles estão a 20, tá bom? R$20 apenas. R$20 apenas. E tamanho dele é tamanho... Tamanho slim. Sim. Aí depende da forma. Pode ter uma variaçãozinha ali do vestindo do 36 ao 42, do 38 ao 44. Mas é só entrar em contato lá no Instagram, que a gente tira Ótimo. Essas dúvidas também. Vou deixar o Instagram, o contato de WhatsApp, tudo no finalzinho do vídeo para vocês acompanharem. Já segue a Del Rô lá, que vocês vão amar. Formas de envio, Morgana? A gente envia por correios, transportadora, aéreo, motoboy, retirada, excursão. O que tiver para enviar, a gente dá um jeito. Formas de pagamento? Cartão de crédito, PicPay, boleto bancário, transferência e agora também Pix. Ótimo. Galera, tamo junto, obrigado. Essa é Del Rô. Del Rô Atacado, fabricante aqui do Brasil, é sucesso.